No vídeo de hoje, gente, a gente está trazendo mais um resumo da semana, tá certo? O resumo da semana do dia 20 ao dia 25 de julho. As principais informações a gente traz como se fosse uma retrospectiva da semana, para você ficar informado e você lembrar, porque teve medidas provisórias aprovadas, teve projeto de lei e teve várias outras coisas, como os inícios dos pagamentos para o Bolsa Família, o início dos saques e depósito para os aplicativos Caixa Tem, tá certo? Então, é bom você prestar atenção nesse resumo e ficar ligado no que aconteceu nessa semana. Lembrando mais uma vez que o resumo é do dia 20 ao dia 25 de julho. Quero pedir para vocês para deixar o joinha, compartilhar esse vídeo logo de cara e nos ajudar a chegar à marca de 50 mil inscritos. Por que a gente quer bater essa marca? Porque tem algumas funções no YouTube que ele só libera depois que você fizer essa marca de 50 mil inscritos. E para a gente seria uma ferramenta a mais, tá certo? Então a gente pede para você deixar seu joinha, se você não for inscrito, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação. Toda semana, todo dia a gente traz informações e no final de semana a gente traz esse resumo para vocês. Então vamos lá. Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou Leonardo Maroto, sejam muito bem-vindos ao canal Leo Maroto Play. Nós iremos começar agora, gente, com os resumos da semana do dia 20 ao dia 25. Dia 20, começou os pagamentos da quarta parcela para os beneficiários do Bolsa Família, tá certo? Então, dia 20 começou a ser liberado para o NIS 1 e no decorrer da semana para os outros NIS. Teve alguns problemas, mas os problemas foram o seguinte: algumas pessoas que foram retirar não conseguiram fazer esse saque e saiu uma mensagem do Ministério da Cidadania dizendo que aquela pessoa não estava cumprindo com os critérios do auxílio emergencial. Então, esse bloqueio foi para todos os beneficiários do Bolsa Família? Não. Só para aqueles que descumpriram os critérios do Ministério da Cidadania voltado para o auxílio emergencial. Se você não descumpriu, se você tem convicção que seu cadastro está ok, você pode ficar despreocupado e sacar. Algumas pessoas não conseguiram sacar no dia, mas também não receberam nenhuma mensagem do Ministério. Então, em um outro dia, foram sacar e conseguiram fazer esse saque. Lembrando que se você recebeu essa mensagem do Ministério da Cidadania, você não irá receber, porque você estará descumprindo algum critério para receber o auxílio emergencial, tá certo? Dia 20 também, a Câmara dos Deputados aprovou o projeto de lei 735/20 para os agricultores, empreendedores familiares, pescadores, extravistas, servicultores e aquicultores, tá certo? Digamos que ele é um auxílio emergencial voltado para os agricultores, parecido com aquele auxílio emergencial voltado para os artistas, tá certo? Então ele é voltado para os agricultores. Os mesmos critérios, tá certo? Do auxílio, com a diferença. Que se o agricultor já tiver recebido esse auxílio convencional, que é o auxílio que a gente fala todo dia, ele não poderá receber esse auxílio agricultor. Mesma forma, 5 parcelas de R$600 e para a mulher vai ser 2 cotas, tá certo? Então ela pode chegar a receber até R$6.000, tá certo? Dia 21, o presidente da Caixa ele bloqueou centenas de contas digitais. Por que aconteceu isso? Eles estavam com suspeitas de fraude em algumas contas, então por medida de segurança, eles resolveram bloquear essas contas, tá certo? Gente, era muito fácil desbloquear, preste atenção que eles fizeram o seguinte. O dono da conta, o titular, deveria levar a conta e seus documentos e se apresentar na Caixa Econômica Federal, em uma agência. Nessa agência seria feita uma verificação, tá certo? E depois, comprovado que a conta era sua, você seria desbloqueado e poderia usufruir das várias funções dessa conta. Então era muito simples, se você teve sua conta bloqueada, era só ir a uma agência da Caixa que desbloquearia, tá certo? Dia 22, começaram os pagamentos para a conta digital. Vocês têm que entender o seguinte, que eles pagam o auxílio na conta digital, com alguns dias de diferença, você poderá fazer o saque. Então eles começaram a pagar na conta digital, no caso fazer esse depósito, e você poderia movimentar, fazer a transferência. Várias pessoas fizeram transferência para alguns alpapes, pagaram conta, mas sacar tem um prazo e eles começaram a depositar. Dia 23, o INSS começou a finalizar os últimos trâmites
para dar início àquela prova de vida que vai ser feita em casa, tá certo? Então, para os beneficiários do INSS, só vão aguardar agora eles, eles tratarem algum assunto, algum critério que seja, dar mais informações, e assim que essas informações forem disponíveis, a gente vai trazer aqui no canal, tá certo? Então vocês têm que aguardar as próximas informações do INSS para poder fazer essa prova de vida em casa. Assim que possível, assim que eles disponibilizarem essas informações, a gente traz para vocês. E finalizando, dia 25 começou a ser liberado, tá certo? O saque para os nascidos em janeiro. Teve a possibilidade, gente, de tirar duas parcelas agora nesse dia 25. Lembrando que essas parcelas não eram para o Bolsa Família, porque o Bolsa Família ele tem seu próprio calendário, então o Bolsa Família ele segue um cronograma, tá certo? Então, esse saque poderia ter sido feito se a pessoa não tivesse feito nenhum tipo de movimentação, então ela poderia sacar esse valor em dobro. A gente diz em dobro, mas são dois benefícios em um mês só. Lembrando para vocês que se a pessoa fez alguma movimentação, ela não irá tirar esse benefício em dobro. Ela poderá tirar o benefício, adiantar um benefício e o restante do outro, mas não é para todas as pessoas. Lembrando isso, não são para todos os beneficiários. O lote 3, ele ficou descartado. Por quê? Porque o lote 3 já fez esse pagamento. Então ficaria para o lote 1, 2 e 4. Então, não era para o lote 3 e muito menos para os beneficiários do Bolsa Família, tá certo? Então, vamos fazer um resumo. Dia 20 começou os pagamentos para o Bolsa Família. Dia 20 também a Câmara aprovou o novo auxílio emergencial voltado para os agricultores. Dia 21, o presidente da Caixa, ele mandou bloquear centenas de contas digitais por suspeita de fraude. Dia 22, começaram os depósitos para a conta digital. Dia 23, o INSS está terminando os trâmites para começar a prova de vida em casa. E dia 25, começou a ser liberado o saque para os nascidos em janeiro, tá certo? Então, não esqueça de deixar seu joinha, compartilhar esse vídeo e divulgar para o máximo de pessoas que vocês puderem, tá certo? Mais informações a gente traz para vocês. Até a próxima!